Agora no Diário Popular você também tem encartado, olha, Revista Já. E tem muitas sessões interessantes aqui, por exemplo, a sessão de encontros para você dar um basta na solidão. Tem também aquela sessão de bares e restaurantes, um roteiro completo em São Paulo para você. E a sessão de moda, modos e beleza, pensando em você, mulher com muitas dicas interessantes, tá? Os crimes que abalaram São Paulo e, para finalizar, o humor de Pedro Aydar. Então não perca, hein? 1h80 no Diário Popular, todo domingo você tem a Revista Já. E mais, a coluna Shop Tour com a relação de todas as lojas, com endereço e telefone, as lojas que anunciaram no programa nessa semana. Então não perca, hein? Revista Já no seu Diário Popular.